Olha, gente, no corredor do tráfico de drogas, a BR-262, a Polícia Rodoviária Federal frustrou aí mais um carregamento de maconha que viria para Três Lagoas. Houve perseguição, troca de tiros e quem foi lá conversar com os policiais foi o Israel Espíndola. No final da manhã de quarta-feira, houve perseguição, troca de tiros e mais de uma tonelada de maconha apreendida na BR-262. Sobre este assunto, eu converso agora com o inspetor Canissares. Inspetor, como é que foi feita aí esta apreensão e a prisão desses traficantes? Oi, Gil. Boa tarde, Israel. A apreensão foi feita ali na cidade de Água Clara, na nossa unidade operacional. Foi dado voz de parada, né, comando de parada para o veículo, uma caminhonetinha da Hyundai. Ele não obedeceu, empreendeu fuga e começou um acompanhamento tático durante alguns minutos, sendo necessário aí, fazer o disparo de arma de fogo para conseguir parar o veículo, já que ele proporcionava risco à segurança. Dois masculinos foram presos no ato e aproximadamente 1.125 quilos de maconha e 7 quilos de skunk. Agora, essa droga, este veículo e a prisão foram entregues ali mesmo para a Polícia Civil de Água Clara? Exatamente, foram a apreensão e o veículo também foi entregue em Água Clara, porque o veículo constatou-se depois, através da identificação veicular, que se tratava de um veículo com ocorrência de roubo e furto. Agora, o que chama a atenção é que os traficantes acabaram confessando o destino desta droga. Eles pegaram esse caminhãozinho aí em Sidrolândia e viria para onde essa droga? Exatamente. A informação que eles passaram para a equipe posterior à apreensão é que o veículo foi pego em Sidrolândia, já carregado, e que seria entregue aqui na cidade de Três Lagoas. Eles teriam um ganho aí de R$10 mil para fazer esse transporte num determinado posto de gasolina aqui na cidade. Agora, inspetor, novamente mostrando a excelência no serviço da PRF neste corredor do tráfico que é a BR-262. Exatamente. A PRF ela continua rotineiramente na fiscalização de trânsito, não só nas infrações administrativas, mas muito no combate ao crime também. E corriqueiramente a gente vem fazendo essas apreensões de drogas e veículos aqui na região. Tá certo, muito obrigado pelas informações. Lembrando que o telefone da PRF é 191. Voltamos aos estúdios.